Sim, Valdez, levanta a mão aí, Zé Valdez, custa nada não. Não adianta falar, já disse. É necessário fazer. Vai doer ou vai matar? Vai matar ou vai doer? E quem nasceu, nasceu. Quem não nasceu, não nascerá. Vai matar ou vai doer? Vai doer ou vai matar? E tem um gol, gol, gol. Porque eu faço improvisado. Porque eu tô te matando e mostro que já te venda. Falei que o Smith caiu a tua venda. Eu rimo no Daleste, primeira vez eu sou a lenda. Daleste, você é ver a lenda. Só que você não tem rapé, então já se prenda. É o Smith, demorou, eu sou verdadeiro. O maluco do pedaço não vale você inteiro. Não é não? Eu vou ter que encaixar nesse beat. Calma, calma, respira. Então não tem limite. É um, dois, três, todos. Eu marco um sorriso. Eu fui campeão, então corre atrás do prejuízo. O problema é seu, eu tô quase me fudendo. Eu tô nem aí, porque você não me alcança. Sou o meu elite, a lenda alcança. E aí, criança, em busca da esperança. Função,
Mas minha amiga, cê não atirou, não foi em vão. Na palavra vale o tiro, eu tenho muita munição. Eu tenho o olho fechado, mas eu tô confiando em você. Quando eu abri o som de verdade, eu não peço mais geral, certo? É isso mesmo. Bate esse cara no jeito! Eu falei pra você pular ser trontinha, mas você veio com mais de 7 risadinha. Eu sozinho abri mais de 7 bares. Te entreguei mais punchlines. Eu entreguei tudo que você tem com fazer. Eu fiz a minha rima e não usei clichê. Eu falei sobre o set da improvisação. Tá na minha camisa, então respeito o robôzão. Vamos lá, Zona Leste!
que passam, certo? Vamos lá. Barulho quem gostou das imagens de Gabê. Barulho limão, quem gostou das imagens de Gabê. Uma mão só e deixa levantada, pra quem gostou das imagens de Gizap. Vou contar, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 46. Diferentemente, o mamão só quem gostou das imagens de Gabê. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uma só, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 12, 13, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50 e 1. 51 por um pouco as mãos. Semana passada, o Gizap veio da pré-fase e foi o campeão. Essa semana, a Gabi veio da pré-fase e tirou o Gizap, que foi o campeão da semana passada na pré-fase. Olha que bagulho de tempo. Tem que ter muito jornalista, daquele jeito. Vamos lá pra mais uma.